Vamos fazer um avião? Eu vou explicar os passos e meu filho vai fazer a dobradura. Confira. Pegue uma folha e dobre-a ao meio, ficando um retângulo bem comprido. As pontinhas devem ficar bem certinhas. Marque bem, fazendo um vinco na folha. Desdobre e você verá que ficou marcada. Agora pegue as duas pontas de cima e junte-as ao centro. Vai ficar como se fosse o telhado de uma casinha. Marque bem, deixando bem juntinhas as pontas. Agora, pegue a outra ponta e junte ao centro novamente. Marque. Fazendo a mesma coisa do outro lado. Marque bem. E agora, dobre ao meio. Dobre novamente para fora para fazer as asas do avião. Um lado, agora o outro lado. Marque bem novamente, verificando se as pontas estão bem juntinhas. E o seu avião está pronto. Você pode utilizar uma folha branca, uma folha colorida, ou ainda você pode desenhar ou colorir a folha antes de dobrá-la. Seu avião vai ficar muito bonito.